E a malta daqui Remagic, sejam muito bem-vindos à KV Music Beats. Neste vídeo vamos falar da Ableton Live, mais especificamente sobre a limpeza de samples convertidos para MIDI. Isto é uma técnica que pode dar muito jeito, principalmente aos beatmakers, e visto que estamos aqui numa onda de assuntos sobre beatmaking, vamos fazer aqui um tutorial sobre este assunto e vamos também utilizar um dos plugins que está neste momento a ser oferecido no giveaway UGEM dos 8 plugins da série Beatmaker. Caso ainda não estejas a participar ou não saibas do que eu estou a falar aqui, vê o último vídeo que partilhámos no canal e que também estará linkado na descrição. Então nós vamos usar um desses plugins para também apimentar um pouco este giveaway e levar-te a participar caso ainda não estejas a fazer. No entanto, aquilo que eu quero falar aqui é essencialmente sobre uma correta conversão de áudio para MIDI. Muitas vezes quando estás a produzir um beat e queres, por exemplo, transformar um sample a uma determinada melodia, harmonia que está em áudio, transformar em MIDI. Essa tarefa nem sempre é fácil porque muitas vezes o sample não está nítido ou está ocupado ou está sujo com outros ruídos e com outra informação. Então nem sempre o Ableton consegue identificar as notas exatas no momento da conversão, quando fazes, por exemplo, um convert to harmony ou um convert to melody. Neste tutorial nós vamos fazer uma conversão para harmonia, o que torna esta questão ainda mais difícil, porque quando é melodia são notas isoladas essencialmente. Agora, quando estamos a falar de harmonia, estamos a falar de conjuntos de notas, ou neste caso de acordes. Então fica muito mais complicado para o Ableton identificar esse volume de informação ao fim e ao cabo, porque para cada som muitas vezes temos mais de uma nota, ou temos um acorde, por exemplo, de 4, 5 ou 6 notas. E então há duas técnicas bem simples que podem ser usadas aqui através do plugin Gate, que está aqui nos Audio Effects, o Gate está aqui, e também através do Slice to New MIDI Track. Essa técnica pode dar muito jeito nesta conversão para ela ser bem feita, isto é, não é só o Convert to Harmony ou o Convert to Melody em bruto, tem também aqui a ferramenta do Slice to New MIDI Track para atalhar esta situação e temos também aqui o plugin Gate. Já agora vamos só ouvir o sample antes de avançarmos para o vídeo. Aquilo que eu vou converter aqui e que eu quero transformar em notação MIDI é precisamente isto. Reparem que o som tem bastante sujidade aqui nesta zona. Ou aqui. E é precisamente estes transcendentes que nós vamos começar por iluminar. Antes de avançar para o vídeo, quero apenas pedir o teu like para fortalecer este canal e ajudar este conteúdo a chegar a mais gente. Caso tenhas chegado aqui pela primeira vez ou tenhas caído aqui de paraquedas por causa do título do vídeo, inscreve-te, ativa o sino das notificações para ficares por dentro de tudo aquilo que estamos a partilhar aqui no YouTube. E caso queiras saber mais sobre este projeto, receber também feedback no privado e saber no fundo aquilo que estamos a fazer fora do YouTube, passa no nosso Facebook, Instagram e Twitter, essencialmente no Instagram e no Facebook, onde mantemos maior atividade. Caso queiras entrar a fundo no Ableton Live e fazer algum dos nossos cursos, não só da Ableton, FL Studio, Martin Digital, passa no nosso site www.kvmusicbeats.com. Vamos então para o vídeo. Primeira coisa que vamos fazer é fazer então aqui um Convert Harmony to New MIDI Track. Basicamente é fazer a conversão em bruto e isto muitos de vocês já sabem fazer. Quando tens um sample limpo, quando as notas estão nítidas e não há ruído, ou quando o loop não está muito ocupado, esta conversão acontece quase de forma fiel, exatamente igual. O Ableton apenas vai carregar a informação num plugin à sua escolha, entre aspas. À sua escolha porque ele vai adequar um pouco o som às sonoridades de banco do próprio Ableton. E reparem que neste momento então já temos aqui muita informação MIDI e vamos ouvir para ver até que ponto ficou fiel ao original. Oi, tenho que apenas retirar esta aqui, desligar a principal. Portanto, ficou um pouco confuso, não ficou muito nítido e é isto que nós vamos trabalhar aqui neste vídeo. E isto pode dar muito jeito porque esta ferramenta é realmente muito útil, mas como o Ableton não consegue descortinar ou identificar toda a informação corretamente, entramos aqui nós então com alguns processos paralelos. O que eu poderia fazer aqui? Eu poderia, acima de tudo, encontrar as notas certas, limpar aquilo que está a mais. Por exemplo, temos aqui muita frequência aguda aqui em cima. Com algum trabalho conseguiríamos chegar lá. Isto é, esta informação já é uma boa referência, já é um bom ponto de partida para começares o TPC. Mas se a gente quiser ter menos trabalho e poupar tempo, o que vamos fazer então é uma coisa diferente. Em primeiro lugar, vamos voltar a pôr este aqui com som e vamos desligar aqui a track número 2, aquela que foi convertida. Vamos colocar até aqui a laranja. Toda a track,
para distinguirmos. O que vamos começar por fazer então é adicionar no sample principal o plugin de gate. E o que o plugin de gate vai fazer, no fundo, é funcionar como um portão. Tu vais indicar a quantidade de transientes que vai passar a cada tempo. Isto já para anular aqui esta informação que está em excesso no sample e que está a dificultar ao Ableton identificar as notas certas. E então, já tenho aqui o plugin, vou só ajustar aqui o hold, vou-lhe dar um pouco mais de tempo e o release também. E vamos ouvir desde já como é que está a ficar então este áudio aqui. Reparem que ouvimos essencialmente esta parte, deixamos de ouvir isto, porque o que o gate faz, isto é, se eu cortar o release e o hold, ele vai comer, digamos assim, passa a expressão, a grande parte dos transientes finais a cada tempo. E não é isso que nós pretendemos, deixar alguma informação para o Ableton também se orientar, mas mesmo assim já temos aqui uma grande diferença. Agora, para o Ableton assumir este plugin aqui e esta informação, digamos assim, agora no próximo convert, o que nós teremos de fazer então será, em primeiro lugar, um freeze, ele vai bloquear esta faixa, e depois, agora assim que ele converter, portanto agora vai ficar bloqueado ao som e ao plugin, não podemos fazer mais nada, e agora fazemos um flatten, e ele vai alisar essencialmente o áudio que o plugin vai transformar, o efeito que o audio effect provoca, neste caso o gate, já em áudio, portanto tudo alisado, e reparem que temos o áudio final já sem nenhum plugin, e temos essencialmente aquilo que estávamos a ouvir, que é isto. Isto é o gated audio, basicamente, que é o áudio que já passou pelo plugin de gate. E então, agora fazemos novamente um convert to harmony. E ao fazer então agora o convert to harmony, vamos reparar que temos menos informação, o que fica mais fácil ao nosso trabalho. Isto é, nós já simplificámos, nós tínhamos muita informação aqui no primeiro convert e no segundo já temos uma referência mais simples para nos orientarmos. Vamos ouvir? Ainda assim, este loop é muito ocupado, tem muita informação. Esta técnica pode ajudar, esta do gate, principalmente nas melodias. E aqui na harmonia, como são acordes, são conjuntos de notas, ainda assim continua difícil fazer aquilo que nós queremos. Então, o que vamos fazer é outra técnica, que é, em primeiro lugar, vamos anular as primeiras duas conversões, vamos pôr isto também a vermelho, portanto, vermelho não funcionou. E vamos voltar aqui ao sample original, a este sample aqui. Aliás, vamos ter que fazer aqui algumas alterações, essencialmente ver onde é que ele está no browser outra vez, já o perdi. Eu vou carregar novamente o áudio original e vamos recomeçar o processo, basicamente. Neste momento então já temos aqui o sample original e também dá para ver então aquilo que nós fizemos do ponto de vista de espectro de áudio para entendermos um pouco melhor. Portanto, podem verificar que já só temos as notas principais e já não temos aquela informação à frente, antes da próxima nota, basicamente, era aquilo que estávamos a dizer. Eu limpei grande parte dos transientes a cada tempo e ficou assim. Mas basicamente é a mesma coisa, reparem, as notas principais estão exatamente nos mesmos lugares. Mas como vimos, isto não serviu. Já agora, vamos também colocar esta conversão ou este flatten que fizemos aqui, este baixo, em outra cor. Vai ficar a laranja. E vamos voltar aqui para o sample principal mais uma vez. Então o que é que nós vamos fazer agora? Em primeiro lugar, convert, ou neste caso, slice to new MIDI track. Vamos pôr ele a fazer o slice para 8 notas. Eu acho que está bom, 8 notas por tempo. Pronto. Neste momento então, agora vamos desligar tudo o que fizemos até aqui e deixar apenas esta nova conversão em slice. Vou passar aqui isto para baixo. E vou colocar isto a verde, porque isto eu sei que vai funcionar muito melhor. Pronto, vamos colocar isto, agora vamos esconder isto, isto. E temos então aqui a nova conversão. Então, agora vamos procurar aqui as notas principais, essencialmente. Isto aqui é o que nós não queremos, que à partida
Exatamente. Basicamente é deixar só a posição da nota principal. Aqui eu acho que são dois, mas já agora vamos só pôr isto a repetir aqui. Isto aqui vai ser um pouco mais difícil trabalhar esta situação, mas já vamos chegar lá. Pronto, neste momento o que eu tenho é, no modo Slice no MIDI Track, ou cortado, ou fatiado, chopado neste caso, eu já tenho as notas separadas. Agora vamos ouvir tudo. Se bem que eu acho que, não sei se posso fazer isto aqui, mas acho que não. Não, vai-me estragar a cena principal do sample. Bem, sem problema. Agora, depois de feito isto, vamos então fazer aqui um, novamente, freeze track e agora um flatten. E basicamente é fazer o mesmo que fizemos cá em cima, mas através do slice. E agora vamos ter sim algo mais fiel. Se eu fizer um convert novamente para harmony, o que é que temos? Vamos lá. Reparem então que agora a informação que nós temos para trabalhar está bem mais simplificada. É que não tem nada a ver. Reparem cá em cima estes dois vermelhos, este o primeiro, este o segundo e agora reparem no último. Vamos desde já solar. E vamos começar a trabalhar isto. Que aqui assim vai ficar muito mais fácil. Lá a partir de já sei que esta informação aqui vai ser toda para ir embora. Isto também são acordes, mas não vão ser necessários. Nós vamos trabalhar essencialmente com estes acordes aqui. E agora sim, está muito mais facilitado e mais simples. Eu vou só ajustar aqui algumas posições. Aliás, vamos fazer diferente. Vamos... Eu já agora posso aumentar a lupa aqui, mas não me interessa. Vamos fazer diferente. Vamos pôr isto em off. E agora vamos ajustar isto tudo de uma só vez. Assim. Vamos manter... Isto também é fixe, pessoal. Esta técnica é fixe também para quem não está muito à vontade com a parte teórica. A nível musical, a nível de escalas. Já agora também não disse, mas estou a trabalhar isto em D minor. Que será Ré menor. Vamos ouvir para ver como é que está a ficar. Eu acho que este já posso tirar. Esta era a tal zona. Ah não, esta aqui é a zona difícil, acho que é mais esta aqui. Aqui basicamente é duplicar. 2, só que temos aqui uma posição a mais. Eu acho que isto tudo também posso tirar daqui. Thank you.
Ficou melhor, não ficou certinho, não ficou perfeito, mas já dá para ter uma clara ideia. Lá está, nesta posição aqui do áudio, que nós estivemos a trabalhar, esta aqui é bem mais complicado. Reparem que há muito mais informação para identificar. Então, para não perdermos muito tempo e não ficarmos aqui muito tempo neste tutorial, vamos deixar assim. Mas reparem a brutal diferença entre os MIDIs. E é isto que eu vos queria mostrar através do slice no MIDI track, quando fizerem um convert to harmony ou até mesmo um convert to melody, fica muito mais fácil. E reparem que chegámos exatamente à mesma sonoridade, ou muito, muito próxima. Vamos pôr o original juntamente com o MIDI e vamos baixar o original um pouco. Agora vamos isolar apenas aquilo com que trabalhamos. Vamos esconder estes aqui, porque não é necessário. Vamos só trabalhar com este MIDI principal. E vamos já começar por colocar este MIDI ou este som num plugin. Vamos transformar isto já num beat. Vamos fazer aqui um beat bastante rápido. Vamos usar aqui o Kyo, que eu gosto deste plugin, mais direcionado para a música synth, música funk. Acho que é aqui o 6, não são fixe. Não ficou mal. E agora então, como tinha prometido, vamos colocar aqui o plugin da UJam. Vamos usar o Vice. Eu também estou em fase trial ainda, como toda a gente que está a participar. Vamos lá então procurar aqui. Vamos criar aqui um clipe rapidinho, assim. E agora vamos pôr ele em loop. Aumentar aqui. E aqui uma coisa interessante. E agora vamos procurar. C3, 1, 2, 3, 4, C3, então deixa lá ver, talvez aqui. Latch. Pronto, estou a usar aqui o plugin. Se quiserem saber um pouco mais sobre esta mecânica deste plugin, ou deste tipo de plugins, deste algoritmo de funcionamento dos plugins Beatmaker,
da UGM. Vejam o último vídeo, acho que é bastante interessante. Podemos depois configurar aqui toda a bateria ao nosso gosto, não só a nível do OneShot, mas como a nível da ambiência de todo o master. Podemos modificar, fazer aqui muita coisa interessante. Eu fiz aqui uma batida bem rápida, não precisei de perder muito tempo e agora era só uma questão de ajustar a mixagem ao meu gosto. E basicamente temos aqui um pequeno beat. Agora podia então, para juntar aqui mais ferramentas, neste momento já utilizámos aqui a conversão de áudio para MIDI, estamos aqui a trabalhar agora com MIDI e agora, para terminar, podemos ir aqui, por exemplo, procurar uma bassline. Eu tenho aqui umas basslines interessantes, portanto, nós estamos em D menor, D minor, que é Ré menor. Deixa eu ver como é que isto fica. Não, não tem aqui nada. Deixa eu trazer. Ainda porcaria. Trabalhar em G minor, esquece. E é isso, pessoal. Basicamente era isto que eu queria partilhar aqui neste vídeo. Fizemos aqui uma coisa muito simples, embora aqui uma boa conversão bem limpa ainda requeira aqui alguma atenção, algum tempo. Tudo o resto foi brincadeira. Mas era para vos passar-vos aqui estas ferramentas caso já se tenham defrontado ou deparado com esta dificuldade, que eu tenho a certeza que se trabalhas com samples e curtes, tentar ir buscar a parte original a nível de MIDI, certeza já te deparaste com estas situações e por isso é que eu decidi fazer aqui este tutorial para explicar melhor esta situação. E já agora também deixa-me informar que vou aproveitar este vídeo para colocar nos nossos cursos de Ableton Live, nas aulas extra. Para além dos cursos principais, temos depois um módulo onde acrescentamos algumas informações complementares e esta será uma delas. Se gostaste, não te esqueças de deixar um like para fortalecer, te inscreveres no canal, caso ainda não tenhas inscrito, confirma a tua inscrição, subscrição e ativa o sino das notificações, visita-nos nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter e passa no nosso site para conheceres todos os produtos da KV Music Beats, nomeadamente os cursos de produção e de marketing digital. Caso queiras apoiar este canal e ter acesso a conteúdo exclusivo, não te esqueças também, podes te tornar membro neste momento e apoiar com uma quantia simbólica para fortalecer aqui a KV Music Beats. Para já é tudo, malta. Quem falou contigo foi o Remagic, vou ficando por aqui, despeço-me com um grande abraço, tamo junto, até ao próximo vídeo e... Hala!